Tá me ouvindo, mano? Momento exato que eu entro na sessão para dar um help pro meu amigo. E como vocês podem ver, eu perdi ali a comunicação com ele. Isso dificultou mais ainda, mas a gente tentou se achar ali. Entrei para dar o help aí. Ele tava contra 5. Cara, hoje a treta tá muito foda, treta embaçada, porque já vi que é padrão, né? A galera não aguenta, vai lá e já usa as trapaças, mas a gente ficou até o final, mano. Contra tudo, mano. Invisível, imortal, com tudo. Eu espero que vocês gostem aí. Treta top pra vocês, cara. Voltei aí a fazer umas tretinhas de uns dias pra cá. Tá bem massa. É o que tá tendo pra fazer agora. Se possível, deixa like. Cara, perdi o contato com o amigo. Opa, peguei. Perdi o contato com o amigo aí. Eu falei, mano, já que eu não tô ouvindo ele, vou pôr uma musiquinha aqui, relax. A gente tava aí, como vocês podem ver no minimapa aí, ó, 2x5. Coloquei uma musiquinha pra dar um relax. E é isso, bora pra treta, galera.
Vem, vou tirar. E aí, amor? E aí? Boa, Mike! Out na boca! Flecha, mano. Ah, o cara invisível.
Errou! Porra, mano. Vai, Mike, levanta. Aí sim, moleque! Eita porra! Oi? Os caras só sabem jogar assim, velho. Na moral, mano. Tritinha da hora, mas os caras estragam, velho. Porra, bicho. Ué.
Tem outro invisível aqui, mano. É invisível, caralho, mano. Na moral, mano do céu. Tá vendo?